amigos, bom dia! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu sou a Day, esse aqui é o Blog by Day, sejam todos muito bem-vindos ao nosso caderno de tricô na internet. O vídeo de hoje foi um pedido de leitor, então eu vim aqui fazer com o maior carinho. É o ponto anjinhos, um ponto que é, na verdade, uma barra no tricô, muito fácil de tecer, com uma vantagem bacana que ele não fica virando assim, você não precisa bloquear esse ponto, fica com um efeito bonito tanto em agulhas mais finas quanto mais grossas, ou seja, é um ponto muito versátil. O direito e o avesso não são idênticos, então você pode aplicar ele, por exemplo, em gorros, blusas, manta, cachecol. É um ponto realmente muito bacana. A receita escrita fica disponível no Blog by Day. Aqui, ó, temos nossas outras redes sociais para você continuar tecendo junto com a gente. Já vai deixando seu like, seu comentário, compartilha esse vídeo com seus amigos e amigas que amam tricô. Vamos pro vídeo escrito, já vai seguindo a gente nas outras redes sociais. Enquanto isso, a gente se vê lá no final do vídeo. Então vamos lá, esse é um ponto feito para agulhas retas, então eu vou utilizar no vídeo a circular como reta, tá bom? Não como tricô circular tubular. Eu vou colocar na minha agulha um número de pontos múltiplo de 12, então eu vou colocar 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Você pode fazer com qualquer múltiplo de 12, eu vou fazer aqui duas repetições. Quando terminar, a gente vai somar mais 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5. Eu não coloquei pontos de borda, você não precisa, a menos que você queira fazer numa blusa. Aqui ele vai funcionar certinho. Vamos então começar a nossa carreira. Pelo lado do direito, nós vamos iniciar a nossa primeira carreira. Nela, nós vamos começar fazendo 5 pontos em tricô. 1, 2, 3, 4, 5. Laçada na agulha, então o fio tá pra frente, passa em volta da agulha e retorna pra frente. Depois, 2 pontos em tricô. Agora, 3 pontos juntos em tricô. Então, a gente pega 3 pontinhos e tece junto em tricô, transformando em apenas um pontinho. Agora, 2 tricôs. E mais uma vez, uma laçada. Então, o fio tá pra frente, gira em torno da agulha e espera aqui novamente. Terminamos a primeira vez o asterisco, vamos fazer mais uma vez. 5 pontos em tricô. 3, 4, 5. Laçada na agulha. 2 pontos em tricô. 3 pontos juntos em tricô. 2 tricôs. E a última é uma laçada. Nós vamos ficar com 5 pontos no final. Esses 5 pontos são obrigatoriamente 5 pontos em tricô, como se nós estivéssemos agora fechando o sanduíche. E terminamos a primeira carreira. As carreiras pares, as carreiras do avesso, serão todas em ponto tricô. E aqui nós temos laçada, então eu vou mostrar para vocês como que você vai tecer as laçadas para mantê-las como furos. Eu fiz os 5 primeiros pontos da carreira e cheguei na laçada, que é esse ponto que fica cruzado na agulha. A agulha que você está tecendo vai passar para trás do trabalho e entrar no meio do seu fio. Aí você tece o tricô e retorna a agulha por onde ela veio. Dessa forma, a gente mantém a laçada como um furinho. E você segue tecendo os demais pontos como tricô, normalmente. Então, eu cheguei aqui na outra laçadinha, a agulha entra no meio do ponto, tece em tricô e retorna. E eu sigo tecendo em tricô normalmente. Deu para entender? Isso a gente vai fazer em todas as carreiras do avesso, independente de onde estão as nossas laçadas. Tô terminando a carreira, estou me aproximando agora da última laçada, né? Cheguei aqui, vamos passar a agulha do trabalho para trás, entrar no meio do ponto, tecer tricô e retornar.
E desta forma, nós terminamos as carreiras do avesso. Na nossa terceira carreira, nós vamos começar fazendo novamente 5 pontos em tricô. 2, 3, 4, 5. Depois nós vamos fazer um ponto em meia. E agora nós temos uma laçada. Só que essa laçada a gente precisa ter cuidado. O fio precisa vir para frente antes, pelo meio das agulhas. Agora sim nós tecemos a laçada na agulha que tece. E fazemos depois um ponto em tricô. Depois 3 pontos juntos em tricô novamente. Um ponto apenas em tricô. Mais uma vez uma laçada que a gente antes precisa passar o fio para trás. E agora sim damos a laçada na agulha que tece e fazemos um ponto em meia. Deu para entender, gente? Deixa eu melhorar esse foco um pouquinho. Pronto. Vou repetir tudo novamente para você. Vamos trazer o fio para frente e fazer 5 pontos em tricô. Um ponto em meia, laçada na agulha, antes o fio precisa vir para frente, agora a gente dá a laçada na agulha e fazemos um ponto em tricô. Agora 3 pontos juntos em tricô, um tricô apenas, o fio do trabalho passa para trás, vamos fazer outra laçada na agulha e um ponto em meia. Aqui termina o nosso asterisco, nós ficamos com 5 pontos na agulha, fio retorna para frente e nós terminamos com 5 tricôs. E esta foi a nossa terceira carreira. Quarta carreira, uma carreira pelo lado do avesso. Novamente vamos tecer todos os pontos da carreira em tricô até a hora que a gente chegar numa laçada, que eu vou mostrar para vocês para que mais uma vez você não tenha dúvida, porque aqui a gente vai ter laçadas que vão estar com esse formato aqui. E a gente vai tecer esta perninha da frente, olha. Aqui a agulha vai entrar, tecemos em tricô e retorna pelo meio do ponto. Desta forma nós vamos tecer este ponto mantendo como uma laçada. E aqui eu tenho outra laçada com outro formato. Da mesma forma, nós tecemos a perninha mais próxima da agulha que está tecendo. Isso porque nós queremos manter furos no nosso trabalho, furos no nosso desenho. Os outros pontos são em tricô. Vou repetir mais uma vez. Uma laçada com deste formato. A gente tece essa perninha mais próxima da agulha que tece. Segue tecendo pontos em tricô. Chegamos em uma outra laçada, tecemos a perninha mais próxima da agulha e o restante dos pontos é em tricô. E assim nós terminamos agora a quarta carreira do nosso ponto. Quinta carreira, vamos começar mais uma vez com 5 pontos em tricô. 3, 4... 5, seguido por 2 pontos em meia, laçada na agulha, preste atenção porque agora o seu fio vai ter que vir para a frente do trabalho, agora sim nós damos a laçada e vamos fazer 3 pontos juntos em tricô. Mais uma vez vamos dar uma laçada, então o fio vai para trás, tecemos a laçada de trás para frente, retorna para trás e 2 pontos em meia. Vamos repetir tudo novamente? Então vamos lá. Fio para frente, começamos com 5 pontos em tricô. Depois 2 pontos em meia. Laçada na agulha, então fio para frente. Laçada, 3 pontos juntos em tricô, fio para trás do trabalho, laçada na agulha e 2 meias. No final ficamos com apenas 5 pontos,
fio retorna para frente e nós vamos terminar com 5 pontos em tricô. E esta foi a nossa quinta carreira. Na sexta carreira do nosso trabalho, mais uma vez, todos os pontos em tricô. Nós já estamos em praticamente mais da metade do nosso ponto, chegamos em uma laçada, tecemos a perninha mais próxima da agulha que tece, mais uma vez uma laçada, tecemos esta perninha mais próxima da agulha e os outros pontos em tricô. Laçadinha aqui chegando mais uma vez, olha, neste pontinho. Opa, outra laçadinha. E nós terminamos agora a sexta carreira do nosso trabalho. A sétima e a nona carreira são idênticas. Nós vamos começar com 5 pontos em tricô. 2, 3, 4, 5. Depois fazemos 7 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Terminamos o asterisco, vamos repetir mais uma vez. 5 pontos em tricô. E 7 pontos em meia. Quando você terminar, os últimos 5 pontos são 5 pontos em tricô. E essa foi a sétima carreira. A oitava carreira é muito fácil e ela é idêntica à décima. Nós só vamos tecer todos os pontos em tricô. Aqui não tem laçadas, então é muito fácil. Com certeza você sabe tecer os pontos em tricô, então ó, facinho, bem gostosa de fazer essa carreira. Terminamos. Vamos agora para a nona. Nona carreira, a gente vai fazer a mesma coisa que nós fizemos na sétima. 5 pontos em tricô. E aí a gente começa. 7 pontos em meia. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7. Depois 5 pontos em tricô novamente. 2, 3, 4, 5. 5, já ia direto. Depois 7 pontos e meia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Os últimos 5 pontos da minha carreira são 5 pontos em tricô. É um ponto muito simples, gente. Olha, rapidinho você já consegue ver o resultado. A décima e última carreira do trabalho é idêntica à oitava carreira. Todos os pontos a gente faz em tricô. Em uma amostra maior, que eu já tenho aqui pronta. Eu fiz aqui 3 repetições do motivo para mostrar para vocês. Ele é um ponto de barra, esse é o lado do direito e esse é o lado do avesso. Percebe como o ponto é todo em ponto tricô do lado do avesso? Não chega a ser feio, não, mas bonitinho é o lado do direito.
E nós terminamos o nosso vídeo de hoje. Eu espero muito que você tenha gostado. Não esqueça de compartilhar com a gente qualquer peça que você utilizar ele com a hashtag BlogByDay nas suas redes sociais. Lá no blog tem uma categoria de pontos decorativos no tricô separados por tipos diferentes. Tem lá trança, ponto furadinho, ponto rendado, ponto de... todo tipo que você pensar, tá bom? Aqui também tem mais sugestão de vídeo pra você. Beijo gigantesco, tenha uma semana incrível e até um próximo vídeo. Tchau!